Boa noite. É, acho que temos que usar aqui o disclaimer, não é isso? Temos que usar o disclaimer, está por aqui, dizendo que essa é a, a sessão de Open Day barra open night, é? do programa de mestrado profissional é, em finanças e economia empresarial, que tem um conjunto de linhas de pesquisa. Ah, e estamos aqui na presença de algumas das pessoas que são professores que dão aula, que participam aqui do programa. Para falar um pouco sobre como é que ele evoluiu, quais são os recursos que estão à disposição dos alunos, dos candidatos. Começo então registrando que. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e convidados que participam desses eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões de seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV, e que todos os presentes concordam em participar desse evento de modo espontâneo, autorizando o uso de sua imagem para essa trans transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da Fundação Getúlio Vargas. Estou aqui, é, vou começar aqui com o meu, com a minha Matrix aqui, é, vejo Gisele, a que nos ajuda no curso, é, a Maria noite. Tereza, boa noite, Maria Tereza, boa noite. Ulvio Fontini, that is a professor that is also from originally from Università degli Studi di Padova, professor principalmente, da linha de pesquisa de uh, energy of, um, energy economics, energy and finance. Uh, boa noite, uh, Ricardo Gorini, brasileiro radicado na Alemanha. Trabalha na Irina Vou falar também para nós aqui, Ricardo Cavalcante, Tereza, já passei por você, não é isso? Não. Ok, Edson Daniel e Rafael Martins, que acho que está com uma questão ali na câmera. Bom, para começar na noite de hoje, nós vamos é, mudar essa ordem. A gente tem fulvio who is a guest and is teaching at this very first at, at this very time and so we are going to start by listening to fulvio uh, a few questions about uh, his participation in the program then we will uh, have godini speaking uh, a little about his experience uh, the transformation ongoing transformation in Energy systems around the world, and how he understands it's very important for prospective and uh, prospective students and for the students in the program to follow the most recent trends and how economics can really support these developments. These are challenging times, these are times in which knowledge is of utmost importance. Uh, then we are going to have Ricardo. Teresa, Edson, Rafael, Giselle. Giselle is going to talk. Uh, I'm not exactly talking about uh, talking in, in order. Giselle is going to guide us through uh, the program, uh, the different disciplines, courses, and how do they relate. And please keep in mind that we will be available not only today but uh, after that to contact you and also to clarify further questions on the program. so uh, just to begin, this program started more than a decade, almost two decades ago, if i'm not mistaken. so it started with two streams. Uh, we had uh, business economics and also finance. and in the recent years, we enlarged the scope to include, firstly, Policy and regulations, then economics uh, of infrastructure, data science applied to economics, and more recently, we uh, included, uh, we launched this new uh, stream that is uh, energy and um, economics of energy, and, uh, economics and finance uh, of energy. is it right so and so uh, in this new stream we have uh, several uh, renowned professionals so both with uh, theoretical uh, skills strong uh, academic skills and also uh, quite uh, renowned professionals and so we understand that this combination uh, is suitable to develop knowledge uh, that is very valuable to professionals in this area and we dare say that in Brazil this is uh, this is a very distinguished uh, field of uh, teaching and research it's innovative uh, in general we have, Several schools that are very strong uh, in terms of the technical background, and also we have a lot of room for developing uh, knowledge in law uh, applied to energy. Uh, but the but uh, strong uh, skills in economics applied to energy are very rare, and this is why I understand that in such challenging times, it's very important to develop the skills, and that's why we designed this program, we launched it, and we hope uh, it's very valuable for for you, for you prospective students. So uh, with no further ado, I would like to pass on the floor uh, to Fulvio. Fulvio, thank you very much for joining uh, the program. Uh, we understand that you your contribution is very valuable, and I'm going to talk about your. Uh, this is how you ended up uh, joining the program. Uh, we, got on, uh, we received uh, information on this book, and we said uh, we understood. Oh, this is quite relevant for the uh, type of knowledge we understand that is useful for these students. And when we searched for you, and this is how we met, and then. Uh, we have you here now. So thank you for this opportunity. Um, the floor is yours. Yes, um, muito obrigado. Uh, boa noite a todos. Um, o meu português uh, ainda não dá para fazer uma conversa muito larga, então, se calhar, é melhor se eu vou falar em inglês. Um, thanks. And it's a pleasure for me to be here. Um, and to host all uh, new participants uh, or, or prospective participants to the program uh, for the next year. Uh, so, I'm Fulvio Fontini, I'm an Italian. I work and live in Padua, northeast of Italy, quite close to Venice. Uh, I'm a professor of economics, um, and as very kindly Joyce showed, um, effectively, I've been doing, I've been teaching and doing research on uh, energy economics. In general, and electricity markets in particular, for several years. Um, and, and what I've done together with another colleague uh, of the University of uh, Paris is to try and put all things I have been uh, trying to understand about uh, electricity uh, in a textbook, uh, the one that Joyce very kindly showed. Um, however, uh, what I think uh, uh, I can bring about to, to this program, uh, and what drove my interest to this sector is the fact that one should not just uh, develop um, a purely theoretical concept uh, uh, for the analysis of electricity, and that's it. Uh, it would make no sense. Uh, and the reason is because um, electricity mark, electricity as a system, has very specific peculiarities that one needs to know to take into account on the one hand but on the other hand electricity is extremely important we all uh, use electricity and effectively thanks to electricity we can do what we are doing right now um, even if we are placing a present in different parts of the world um, now um, the electricity sector as a whole uh, is undergoing under um, Incredibly challenges. It's always been challenged by technological evolution, by the need of deliver uh, universal service to customers. Um, but at present, I think we are on at the edge of, um, uh, of a possible revolution, uh, because we all know the uh, the threats and the importance of taking into account climate change and the challenges that the energy transition implied by climate change pose to uh, the primary energy usage. Uh, for the electricity itself, this means that on the one hand, uh, there has to be a, a further development of the uh, usage of electricity, the penetration of electricity uh, uh, as, a, as an energy source, which should replace uh, the usage of uh, uh, hydrocarbons and at the same time, an increase in the generation of electricity from um, renewable energy sources. Now, this is not a new uh, problem. Um, in different systems in the world, uh, there, there, are, they could, there are different penetration of renewable energy sources. You in Brazil, for instance, um, are somehow blessed by a large share of uh, hydropower, which nevertheless brings some specific problems. Uh, to the electricity system. But at the same time, um, uh, new challenges are brought forward by the so called um, uncontrollable or undispatchable viable renewable energy sources. Um, the Every electricity system has its own specificity and peculiarity, but there is a common uh, understanding and a common uh, background for all systems that need to be understood to. To try and, and think about how to solve problems, uh, both specific, country specific as well as challenges for the entire world. Um, uh, I, in my working experience, I've been following the development of the um, European regulation on electricity um, in the last uh, 15 years um, or even 20 years um working side by side with the uh, national regulators and uh, ministries um, and european uh, regulatory agencies so what i think um can be of interest and what i think will be my my main contribution uh, to this program is try and match uh the theoretical background that one need and that that you might you as a participants as possible future participants to this program might or might not have, but as Joisa was saying, that will be provided by the teaching of the master, try to meet uh, the theoretical concept to the specific problems uh, and the specific issues uh, of um, electricity system in practical in practical way. Um, this, I think, uh, can be of interest for, for several possible mm, type of participants. Uh, on top of it, and enlarging the knowledge uh, uh, as uh, in itself uh, can be useful for practitioners, uh, practitioners active or that want to become active in several possible activities um, in the energy sector. You'll be uh, surprised that there will be. The need of several possible different backgrounds uh, and knowledge uh, needed from the, um, uh, from the market, from the labor market, uh, who nevertheless are able to understand and frame and classify and tackle um, the issues posed by energy transition uh, in general, in, in the specific and energy analysis in general for the um, energy system itself. This, I think is what I can um, what I, I I generally have in mind when I try and couple the uh, theoretical knowledge with the practical application uh, to uh, energy system um, and in to on top of being uh, I believe interesting, I think it's also fun. So welcome here. so thank you very much fulvio uh, we, do, we would not like you to uh, miss your class so this is quite an opportunity we will have other chances hopefully okay to discuss uh, quite interesting issues so thank you very much for uh, participating have a nice class see you Gorini, então vamos lá, Ricardo Gorini. Antes de eu passar para você, deixa eu só comentar aqui um pouquinho. Talvez até seja, seria útil a Gisele falar então sobre como é que o programa funciona, isso vai ser útil até para você, não é, Ricardo? Então vamos lá, Gisele, com você. Boa noite a todos, bem-vindo ao processo seletivo daqui do, do, do FGV. É, Para começar, vocês estão escolhendo uma das melhores escolas do Brasil. A gente tem a, a nota máxima na CAPES, que é o órgão que avalia os cursos de pós-graduação. E o curso de Economia, especialmente, é o único avaliado com nota máxima no estado do Rio. Então, parabéns pela escolha de vocês. Eu vou compartilhar aqui. A minha apresentação, para vocês é, saberem direitinho grade, o grade, as linhas de pesquisa que a gente tem no curso. É, uma das principais perguntas que eu recebo quando eu atendo os candidatos é qual a diferença entre um mestrado profissional e um mestrado acadêmico, né? É, bom a gente tem um parecer né do, da Capes que diz que o mestrado profissional ele é voltado para estudos e técnicas que são é, para exatamente para o, o alto nível de qualificação profissional então o curso ele vai te é, proporcionar ferramentas para que você trabalhe no âmbito profissional essa é a única diferença em relação ao acadêmico então, é, o, o grau e a prerrogativa e, são iguais. Então, é, o, inclusive, você pode exercer a docência depois do mestrado profissional, e fazer, seguir com um doutorado. Ou um doutorado profissional, ou um doutorado acadêmico, ou um doutorado sanduíche, você pode. O, o curso de estricto senso é o mesmo, tá? É, o curso de mestrado em finanças e economia, ele. Tá, ele, agora, em 2021, a gente ficou com um total de seis linhas de pesquisa, sendo que a gente lançou uma nova no início do ano com um, é, economia e finanças de energia. Então, a gente tem as nossas antigas linhas de pesquisa e muito procuradas ainda, que é finanças e economia empresarial e a economia de infraestrutura, regulação e avaliação de políticas públicas, ciência dos dados aplicados à economia e economia e finanças de energia, são é, em grau de, de seleção aqui são as mais novas, né? É, eu vou passar para vocês, aonde vocês vão olhar no site exatamente o que cada linha de pesquisa aborda é, no seu na sua grade curricular, porque nos primeiros nove meses vocês vão Quase todas as linhas de pesquisa são disciplinas comuns. Depois, você vai, você vai poder escolher as disciplinas que são voltadas mais aplicadas a cada linha de pesquisa. É, bom, o processo seletivo, ele vai até o dia 3 de dezembro, tá? E a nossa prova vai ser online. A prova e é a entrevista. Então, vocês vão receber, é, na primeira semana de dezembro, todo um, um procedimento de como vocês vão fazer essa prova online. Vocês vão ter que é para segurança mesmo, vocês vão ter que fazer uma selfie do rosto, do documento, enfim. A gente na primeira semana de dezembro a gente manda isso para todo mundo, tá? E a entrevista depois eu marco um zoom, que vai ser ou com o professor Ricardo, ou com a professora Tereza, ou algum. É, a Professor do curso vai fazer uma entrevista também. A, a nota da entrevista, a nota da prova, ela é classificatória, tá? É, a, a, mesmo você ficando com uma nota mais baixa na prova objetiva, você vai seguir para a entrevista e você pode tirar uma nota mais alta na entrevista e a, a, é, conseguir classificar para o curso. A divulgação é no dia 17 de dezembro. Tá? então você vai poder você vai receber a, a, o resultado antes do final do ano mas logo no início do ano que vem a gente já começa com um nivelamento de matemática porque o curso ele atende aos candidatos de qualquer graduação então nem todo mundo tem uma experiência quantitativa em matemática então a gente dá uma primeira semana para dar uma nivelada no dos alunos, né, para que eles podem, possam seguir depois com o curso de matemática. Então, essa primeira semana, que começa no dia 3 de janeiro já, é, seria, seria exatamente a semana da confirmação de matrícula, tá? Que também é online, e vocês vão depois enviar o documento de vocês. As aulas, elas vão ser presenciais, mas num sistema híbrido, tá? Então, quem não puder vir, a fundação assistir aula vai poder assistir remotamente na sala que vai estar preparada para você assistir de casa ou do trabalho, tá? É, o início das aulas é, começa no um dia 10. Então, assim, esse nivelamento é só realmente para quem acha que precisa, tá? Não tem obriga obrigatoriedade em assistir. O início das aulas é dia 10. E a gente é, pede sempre para o aluno guardar sempre so, todas as suas noites para o curso, porque mesmo que você não é, tenha aula naquele dia, você pode ter uma monitoria, tá? O curso, ele tem, todas as disciplinas tem monitoria, quase todas têm monitorias, então é importante para resolver questões, listas, fazer trabalho. E os monitores são alunos aqui do, do doutorado ou ex-alunos do nosso programa, tá? É, enfim, ao término do programa, é, o profissional estará apto a aplicar ferramentas de modelo econométrico e computacional nas questões essenciais das áreas de economia e finanças, analisar de maneira sofisticada os problemas econômicos e financeiros e propor execuções e soluções práticas baseadas em métodos quantitativos nas áreas de finanças e economia. E, como eu falei, os nossos diferenciais são as notas. Né? A Escola de Economia ela recebeu o recredenciamento agora na, no MEC. E todos os cursos de graduação e pós-graduação têm a nota máxima. E tem um diferencial também, eu vou mostrar aqui para vocês, que é o intercâmbio acadêmico se vocês entrarem aqui no site da escola na aba internacional vocês estão vendo? Sim. Em intercâmbio acadêmico. O aluno do mestrado profissional depois do segundo ano de curso pode fazer disciplinas em, em muitas universidades conveniadas, tá? Ele pode aplicar para fazer disciplinas eletivas em outras universidades. Esse é um diferencial também da escola. Vocês vão poder olhar essas universidades aqui no site da EPGE, da Escola Brasileira de Economia e Finanças, e internacional, universidades conveniadas. Aqui tem um hall de universidades que vocês podem é, pesquisar melhor. A aplicabilidade delas, e a católica, que tem uma aplicabilidade em business, é, e, e ver se, se você for para alguma linha de pesquisa que tenha um centro é, de, de pesquisa do, é, fora, vocês podem aplicar sem problema nenhum, mas era bom vocês já terem alguma coisa para, alguma dissertação já consolidada, quando vocês forem para lá, é isso que a gente indica. É, se vocês vierem aqui no nosso programa, Pós-graduação, mestrado profissional, você vem na grade de estrutura curricular, vocês vão dar uma olhadinha aonde tem todo o rol de disciplinas de cada linha de pesquisa. Gisele, vamos dar uma parada, Vamos dar uma, um intervalo, assim, fazer uma espécie de geograu, assim? Aí agora a gente fala um pouquinho. Tá é? bom. E aí, com o é, Aninho, aí depois, depois eu volta... falo sobre a grade. E... Tá Isso, bom. tá. Então, primeiro, é, Ricardo, ah, Ricardo Gorini, ah, deixa eu pegar aqui, eu tinha ontem aqui o seu, o seu currículo, deixa eu ver aqui, é, que tem o seu mini CV, olha só. Ricardo Gorini, é, coordenador na Agência é, Internacional de Energia Renovável, na IRINA, é, baseado em Bonn, na Alemanha, apesar da sede da UIN em Abu Dhabi, né? é, tem graduação em Ciências Econômicas pela PUC, mestrado é, em Planejamento Energético pela UFRJ e doutorado também em Planejamento é, Energético pela UFRJ. Foi PhD visiting em é, Sheffield, Reino Unido. Tem pesquisas e trabalhos em regulação do setor, planejamento energético, coordenou. Dezenas, centenas de estudos em balanço energético, cenários de matriz, mudança climática, regulação, são muitos. Diretor da, foi diretor da EPE, antes de ter ido para a Irina, e também tem uma experiência. É, qual foi a empresa? Foi na Vale? Foi na Vale também. Vale, foi. Isso, foi na Vale. Conheço o Ricardo há bastante tempo. Ricardo, só antes de passar para você, eu queria pontuar três coisas aqui né, na fala da Gisele. A primeira, que nós estamos falando aqui de um programa de mestrado, um uhum. programa de mestrado que confere o título de strict sense, que tem sempre teve nota máxima na CAPES, e cujo conteúdo é autocontido. Ou seja, nós aqui é, transmitimos todo o conjunto de conhecimentos necessários para o aluno desenvolver essas habilidades, é, seja através das disciplinas ou do suporte dos monitores. É, migramos para o mundo digital é, com o advento da pandemia, Fizemos uma migração, pensamos que satisfatória essa nossa avaliação. Os recursos digitais estão disponíveis para todos os professores. A gente usa, via de regra, o Zoom. Também temos o Teams para interagir. Ricardo, na hora aqui de passar para você, a gente está... ontem a gente até fez um webinar, né? a gente tem se visto com alguma frequência. Ontem nós tivemos um webinar no qual a gente foi falar um pouco do que é uma transição energética justa para quem não sabe, eu, o Ricardo e a Elbi montamos uma série né, de webinars para tentar entender o que é esse mundo de transformação que está ocorrendo. Né? E acabamos de finalizar, ter finalizado a, a COP, a Conferência das Partes, é, em Glasgow, COP 26. E a gente estava falando de quais são as implicações, né, quais são os desafios colocados para essa transição para uma economia de baixo carbono. É, sabendo que não estamos, não estamos ainda no caminho certo. Ah, é, ainda temos um gap bastante grande. Coloca desafios, desafios do ponto de vista de inovação tecnológica para que nós possamos encontrar modos mais efetivos é, para fazer essa, essa caminhada. Ricardo, é, ao passar para você, primeiro te agradecer, tanto por estar aqui hoje, pela sua disposição também de se tornar uma parte... Desse, desse programa, não é? manter um contato com o país. É, eu gostaria, assim, um pouco de ouvir da sua experiência a, o que, que você acha que são as ferramentas necessárias para que a gente consiga é, navegar esse mundo de tempos crescentemente incertos. Obrigado, Juíza. aqui. Eu acho que é interessante a gente começar, talvez, resgatando. É, a fala do, do professor Flúvio também, né, sobre a questão da, da importância que a gente hoje é, enxerga nesse processo de transição energética, que é um processo de todos os países. Né? Como você falou da COP26, acho que tem aí uma, uma agenda que afeta a todos, uh, e a todos os setores, a todas as instituições. Então. E dentro desse processo, a gente enxerga que a capacitação né, é um elemento decisivo na medida em que não só a gente precisa transformar muitos desses setores, já trazendo essa palavra, no sentido, por exemplo, de viabilizar soluções mais renováveis, né? então tem todo um processo de capacitação, dessa transformação energética, mas ao mesmo tempo. Né, viabilizando também essa geração é, de, de, de setores novos. Né, que a gente, só para dar uma ideia, a gente tem escutado bastante sobre hidrogênio, tem escutado bastante sobre setores ou cadeias e produtivas novas. Então, quando a gente olha é, para né, é, a economia, especialmente ligado à finanças, focado, então, nessa transição energética tem um mundo de oportunidades. A gente ontem mencionou alguns deles, né? É, mas aqui a gente está falando só para dar uma, uma, eu gosto de falar alguns números, né? Então a gente está falando acumulado até 2050, 130 trilhões de investimentos necessários no mundo. 130 trilhões, né? Então é, isso basicamente dá uma dimensão aí do desafio é, e dessa capacitação necessária para trazer esses investimentos necessários que certamente né estão ligados à transição energética, renovabilidade, eficiência energética, setores é, assim bem concretos né para a gente entender é, é, basicamente todos os instrumentos econômicos necessários para visibilizar uma análise de investimento são importantes certamente as cadeiras básicas é, é, e algumas disciplinas opcionais vão estar trazendo essa expertise, né? Eu estou entendendo que esse processo aplicado à prática é, e aí eu me refiro a, a estudos de casos específicos de análise de risco, né? Associado à transição energética, como é que isso basicamente você equaciona a alavancagem de investimento, né? Então, assim, eu acho que tem aí um conjunto de ferramentas uh, que são muito importantes, né, por essa ótica do investimento e da análise e financeira A outra dimensão é, da transição, ela sem dúvida olha os elementos de desenho de mercado, de regulação. Você colocou também, né, Juiz, isso no começo. Então está falando aqui de é, uma capacidade também, skills aí é, é, associados à definição do que seria as melhores alternativas, né? nesse sentido é, contribuindo portanto para é, é, soluções que sejam é, eficientes, né? que sejam é, é, objetivamente é, e que viabilizem a, a evolução da né Como é que melhorias, como é que seria uma melhora dessa regulação? Como é que seria é, basicamente os, os pontos de ajuste, de inovação dentro dessa regulação? A questão de preço, a questão de tarifas. É, é, e são múltiplos, múltiplos aspectos, também não vou entrar em detalhe aqui. Com relação à outra dimensão, que é também do planejamento, quando a gente olha para esse horizonte de 10, 20, 30 anos, a gente precisa entender como é que estão evoluindo os mercados, como é que evolui cada setor, como é que são as tecnologias que podem entrar para transformar esse, esse processo. Né? Então, aqui também tem um olhar é, do economista que é muito importante. Então, para dar uma ideia. Como é que a gente resolve, por exemplo, os setores de de carbonização nesse processo? Né? Quais são as oportunidades que existem nesse contexto? Cito aí, né, por exemplo, siderurgia, tem setor químico, tem setor cimento e assim vamos. Então esse olhar do economista para trazer soluções objetivas, concretas, eficientes, é, não só é, no caso do Brasil, mas também aí aproveitando as oportunidades que o Brasil é, e, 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 e esse segmento traz aí, em termos de alavancar. Né? Então, eu acho que aqui só estou dando umas pinceladas que se refere às oportunidades é, de capacitação, de trazer esse conhecimento. Eu acho que só para finalizar, eu acho que tem aí também uma, uma agenda importante de, de, de pesquisa, é, também no que se refere a, aos benefícios socioeconômicos, como a gente chama. Né? Então, olhando. Essa transição justa, a gente também falou isso ontem. É, quais são os elementos que a gente precisaria estar trazendo nessa análise para para, para esse contexto? Né? Ou seja, como é que a gente adiciona valor nesse processo de transição justa, faz uma, uma distribuição é, adequada é, dos, dos benefícios e todo mundo é, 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 como é que se diz essa tradução? quer dizer, é, não deixa ninguém de fora, né? é, no one behind. Então, acho que esse, esse é um. São alguns dos elementos, né? trazendo aqui um pouco para a discussão. Então, é, espero aí ter, ter contribuído para dar uma pincelada nessa importante correlação entre cadeiras é, e, e cursos dessa natureza, com a necessidade de capacitação. A gente está falando novamente de milhões de empregos no mundo que né? vão ser criados dentro desse processo, é, e a gente está precisando é, realmente é, avançar rápido na medida em que esse processo ele é bem intenso. Então, é isso, Juíza, te passo a palavra e espero ter contribuído para as reflexões. Muito obrigada, contribuiu certamente. Vamos ter muitas outras oportunidades né? e também através dessas outras falas, tem temas importantes. Agora, por exemplo, até nesses desafios de promover essa inovação tecnológica, entender como é que a gente tem... Acesso aos recursos que são necessários. Essa é uma discussão que, por exemplo, estava nos jornais agora no final de semana: a discussão do cobalto, de minerais críticos, terras raras e tudo mais. Todos são aspectos extremamente interessantes. E afinal, isso são ameaças mesmo? Ou isso também, do ponto de vista do incumbente ou do país que tem controle, será que se ele exacerba esse controle, ele tenta? É, abusar desse poder, ele não acaba criando o espaço para o desenvolvimento de uma tecnologia a partir de um recurso alternativo, então toda essa noção de comportamento estratégico são temas isso é parte de um conjunto de temas que é, são desenvolvidos aqui, mas mais do que os temas é o que a gente faz aqui é tentar desenvolver habilidades Ricardo, sei que é tarde, super obrigada, faltar, não faltarão oportunidades aqui boa noite Ricardo, bola com você, Ricardo. É, então, eu, eu normalmente falo sobre uma, uma, uma fase importante, né? algumas perguntas aqui no, no, no chat são sobre isso, que né? é a escolha do seu tema de tese. Né? É, mas, para não esfriar, eu tinha uma dúvida aqui que eu queria passar para a juíza, talvez o Edson possa me ajudar que é mais é uma curiosidade, né? Então, o que acontece? Nós somos um um programa com uma ênfase óbvia, né? Com uma vocação natural para a economia e finanças, né? E vamos agregando essas linhas de pesquisa e esses campos, vamos dizer que são é, estão num momento muito bom, né? Hoje a demanda por é, economia moderna como a gente faz, pelas ferramentas modernas como é que a gente Está atrás e está sempre escolhendo esses instrutores com o que há é de melhor no mercado. Né? Então, eu sou da área de macro, sou da área de monetária e eu, eu observo com interesse esse, essa movimentação toda na área de energia. Né? E nós tivemos um seminário é, na terça-feira, na última terça, que me chamou a atenção porque é de uma colaboradora do CERI o centro que a juíza participa também na, na FGV, a, a Fernanda Jardim, né? E como macroeconomista, eu fiquei super é, cativado pela ideia de que a medição do consumo de energia pode ser muito mais precisa do que, por exemplo, a nossas, nossos indicadores de capacidade instalada, né? Então, aquilo levanta uma possibilidade para quem está no mercado financeiro, né? para quem está fazendo ali um, uma movimentação no mercado, não só de energia, mas de outros mercados auxiliares, para quem está querendo prever como é que está a economia, o custo da economia, de saber como é que está a utilização de energia. Esse dado é muito fino. E as, a gente vê um padrão, por exemplo, ao longo da semana. Né? A gente vê um padrão que é a dependência da temperatura, a gente vê um padrão que é a dependência de fatores regionais. Né? Então, é... é... Feita uma regressão desses indicadores em indicadores de atividade, o R2 é super alto. Quem eu já vou falar do R2 é uma medida de aderência aí, na, e vocês que vão fazer um mestrado conosco vão aprender isso muito bem. Né? Aí eu tenho uma pergunta. Dado isso, apresentação excelente da, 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 da colaboradora né? da Fernanda, eu pensei Fernanda assim, já essa apresentação poderia ser do mestrado profissional. Está sendo do mestrado acadêmico, mas poderia ter sido do mestrado profissional. Né? E eu fico naquela dúvida seguinte, e aí é uma perguntinha para você, Edson, para você, Juíza. né? Vamos dizer que nós tenhamos, de fato, a desagregação desses indicadores por setores. né? Aí vem a pergunta. Como é que é o padrão de uso de energia do setor agrícola, do agronegócio? É um padrão informativo? É diferente dessa questão só de temperatura, chover, não choveu, estamos no ar condicionado, não estamos. Ou tem aí uma outra dinâmica, né? Que dinâmica é essa? Tem a ver com chuvas, colheita, época disso daquilo, processamento. Nós temos essa informação? Se não temos, como é que a gente pode utilizar e produzir? Essa é a minha dúvida. Bom, eu vou começar e eu acho que também o Rafael podia ser super útil aqui. O Rafael acompanhou um pouco. Eu até acompanhou um pouco a evolução desse trabalho da Veruna de Jardim, que, aliás, inclusive tem uma vasta experiência como monitor aqui do programa. O é, que, que aconteceu? Quando veio a, a crise do Covid, é, um professor de Chicago, chamado Steve Sikala, ele percebeu que existia um dado bastante valioso e contemporâneo, não é? que poderia ser utilizado para, inclusive, informar políticas. Não é? Então, ele parte da premissa que, no curtíssimo prazo, as pessoas têm muito pouca capacidade de substituição no consumo entre energia elétrica. Logo, não é? era possível, através da mensuração do consumo de energia elétrica, entender o que estava acontecendo com a economia. E aqueles foram, aqueles foram momentos muito difíceis. É? Então, primeiro, é, ali as pessoas foram para casa. Os governos tinham que ter alguma medida de informação, e mais do que isso, o Steve Sicala também percebeu que esses dados muito contemporâneos estavam disponíveis nos países, em diferentes países, através dos operadores de sistemas elétricos. E aí ele, então, é, mostrou que, esse, que esses indicadores, eles teriam uma capacidade quase antecedente não é antecedente mas muito contemporânea de mostrar o que estava acontecendo. Então no fundo, não é que a gente esteja pensando em indicadores por diferentes setores, é que esta era uma informação disponível e era relevante para entender o comportamento da economia e ela poderia inclusive até no Brasil, em que a disponibilidade de dados é, não é algo tão fácil, porque para uma boa análise eu preciso de dados de qualidade, de dados disponíveis, dados que sejam coerentes com séries com relativa, é, relativa é, dimensão. Ah, então é, a gente percebeu que mesmo aqui seria possível fazer esse tipo de análise, e há, então um grupo lá de pesquisa do centro de regulação, Fernanda Jardim, a Vivian Fischer foi quem trouxe a ideia. Leu no Twitter. O Steve Cicala, ela era seguidora do Steve Cicala no Twitter. Aí o Steve Cicala colocou e ela virou. A gente na pandemia foi direto para o mundo digital, fazia reuniões regulares. Ela disse assim: Olha, o Steve Cicala falou isso. Esse dado a gente tem, porque a gente conhecia que. Aí então montamos lá uma força tarefa. Também tem, tem um time pesquisador da matemática aplicada, Pedro Medeiros, que foi instrumental para esse processo e a gente acabou mostrando ele em muitas oportunidades. Então, primeiro é, é entender uma, é um problema. Né? Eu tenho um problema em entender o que está acontecendo com a economia em tempos tão e, e tão incertos. Né? Tentar avaliar como é que a partir de informações que existem eu poderia contribuir, por exemplo, para informar a política. E veja. O setor elétrico agora nessa transição para digitalização, por exemplo, agora no Brasil a gente vai ter São Paulo ah, fazendo uma implantação massiva de medidores inteligentes. Ah, o setor elétrico poderia nos dar um grau de refinamento desse processo bastante grande. Mas veja, tinha um desafio ali naquele caso, porque se eu for pensar assim, ah não, eu vou simplesmente analisar o dado, ah, é um dado contemporâneo, né, um dado disponível. É, e que muitos das, das entidades no Brasil fizeram e da própria administração eu posso estar perdendo o fato de que por exemplo parte daquela redução muito expressiva no consumo de eletricidade que a gente observaria por exemplo naquele mês de março ou abril ah, que são os meses em que as pessoas que nós fomos para casa efetivamente né, é parte daquilo se explicava pela redução de temperatura não é? porque a gente saía do verão não é? entrava numa estação amena ah, então, naturalmente, eu teria uma redução do consumo de eletricidade. Então, quanto da redução efetivamente observada era explicada pela pandemia? E existia uma outra questão: existia uma parte da redução do consumo nas empresas que vira consumo das famílias. Quer dizer, como filtrar todos esses efeitos? Mas eu não sei se o Edson até o Rafael querem falar um pouco desse, desse processo. Eu respondi essa pergunta, Ricardo, ou não? Não, você clarificou certamente, e, e eu esqueci de mencionar a COVID e o time e a motivação, e a forma como a gente faz pesquisa, né, de uma forma muito bonita, porque mostra que, às vezes, um Twitter pode gerar aí um, um, um tópico, não só de uma dissertação do mercado profissional, mas assim de uma colaboração né, com recomendações para o Banco Central, por exemplo, e por aí vai. Né? Agora, a, a, minha, a minha curiosidade. É, além de agradecer, obviamente, pelo seu belo esforço, juiz, era também saber o seguinte, se a gente separa isso por setores, eu tenho uma coisa no Brasil que, que é um setor que está galopando, nós no Machado Profissional estamos acompanhando de perto, estamos querendo desenvolver linhas de pesquisa voltadas a esse setor também, né, que é o, o agronegócio, né, e eu gostaria de saber se o, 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 a digital do agronegócio, o footprint do, do agronegócio é diferente, mas assim, é legal quando você faz a pergunta antes de ver a resposta, né? Claro, depois que a gente calculou aí vai ter outro padrão. Mas a gente tem essa especulação, a gente tem esse guess. Podem, em relação ao consumo de energia. Poder entender, poder entender é, o que, que é o comportamento do agro através, por exemplo, da energia. Rafael, com você, Rafael. Opa, boa noite, tudo bem? Vocês me ouvem bem? Super bem. Eu estou meio <laughs> salve, tenso, salve. porque eu estou com um computador novo aqui, sempre tem umas peças. Mas, ah, enfim. Não vamos, vamos, vamos apresentar é. o Rafael. Rafael professor do programa, não é? doutorado em economia e estatístico. Então, ele tem essas múltiplas combinações e tem tido um papel super relevante no campo de ciências de dados aplicada à economia. Obrigado aí pelas suas palavras. O Ricardo, a sua, a sua pergunta é extremamente interessante. Tá? Uma das preocupações que a gente teve lá foi. Ao usar esse esse, esse modelo né, proposto pelo cicala considerar não só as diferenças de uso de energia elétrica tá, dadas entre os diferentes setores mas também entre as diferentes regiões tá. e na verdade a gente ainda descobre algumas coisas é, a forma em que as pessoas estão usando a energia elétrica ela está mudando ao longo do tempo então, nas nossas análises, a gente percebeu, por exemplo, tá? aí vou talvez ser um pouco técnico, algumas mudanças estruturais em relação à tendência, à sazonalidade. Então, a gente é, tem observado que, de fato, existe é, uma diferença do modo de, energia, de, uso, de uso de energia elétrica tá? entre os setores, entre as regiões. Boa parte dessa diferença entre as regiões é, evidentemente, motivada pela, digamos. A dinâmica regional das economias. Algumas economias são mais intensivas em alguns setores do que outros, e a gente consegue perceber isso. E um outro tema que é, está que sobre a minha mesa agora é entender como os padrões de uso de eletricidade estão mudando ao longo do tempo. Então, a gente tem visto alguns esforços, por exemplo, de aumento de eficiência energética, que estão mudando a forma com que as pessoas, mesmo dentro dos seus domicílios, usam energia, né? E aí a gente tem outras variáveis surgindo. A Juíza poderia falar com bastante propriedade que agora a gente observa que também os consumidores produzem energia elétrica. Isso gera alterações no padrão de consumo. Então, é, esse foi um paper inicial. A gente conseguiu responder perguntas bem interessantes. Acho que a principal delas é realmente reafirmar a importância do uso de dados provenientes do setor elétrico, porque eles ficam disponíveis com muita antecedência, praticamente sem defasagem, né? principalmente quando a gente compara com os indicadores macroeconômicos regionais, como PIB, é, produção industrial, etc. A gente consegue observar horariamente né, os dados provenientes do setor elétrico. E a gente tem agora uma série de perguntas. Né? Eu diria que a principal delas. Né, Além de entender a diferença de uso dos setores, a gente conseguiu pegar algumas indicações nesse sentido. Os setores também estão mudando a forma com que eles usam a energia elétrica. Então, isso apareceu lá nos nossos, nas nossas análises também. Excelente, obrigado. Eu Juiz, com vontade eu de que uma Passa? Não, não, vai lá, vai, vai. Depois eu, eu fiquei com vontade de fazer uma pergunta para você, mas também era uma certa dúvida. Tá Mas... bom. É, para a gente continuar com o nosso aula de terminar 8, oito, né, vou falar só um minutinho. Então, lembrando que o um mestrado profissional é, é um mestrado que demanda uma defesa de uma dissertação, então, a escolha do tópico, da linha de pesquisa é, é fundamental. Essa defesa não é um ato administrativo nosso, né, é uma certificação que ocorre com a banca independente, formada por doutores e que vai lhe credenciar né, para ser um. Um mestre profissional, né? E obviamente que nós temos um órgão regulador, que é a CAPES, que está que sempre monitorando os mestrados é, Brasil afora, e a gente tem que fazer acontecer várias coisas ao mesmo tempo nessa, nessa escolha desse, desse tópico, né? Tem que ser uma coisa que nós temos expertise, tem que ser uma coisa que atende às necessidades e à disponibilidade do orientador, que vai ser um, um professor ou professora do programa, né? E, além disso, tem que atender a necessidade do candidato, porque é uma tese que deve estar ligada ao contexto do trabalho dele ou dela, o né? um trabalho, o é, é, um ambiente profissional. Né? Então, esse aluno traz uma sugestão de, de tópico ou recebe uma sugestão de tópico do orientador, existe um acordo ali, começa um calendário de execução e vai haver no, na, na cadeira que eu e a Tereza é, coordenamos uma série de apresentações curtas mostrando a evolução da, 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 da execução desse tópico, né? Antes da defesa, né? E, obviamente, que os alunos aprendem com as nossas perguntas, como esse diálogo que eu estou tendo aqui com a Juíza, são diálogos que vêm de uma tradição diferente, às vezes, e faz com que o aluno reflita e exponha melhor, né? Mas também aprendem muito com as, apresenta as apresentações dos colegas, né? Então, é um, é um momento, assim, de bem intenso, mas eu acho muito frutífero, né? E a gente vê ali uma, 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 a cereja do bolo, né? a hora que a tese está começando, está evoluindo e está chegando ao final. É, é, um, é muito gratificante, não só para os alunos, como para nós, é, é observar essa, essa performance. Então, isso aqui cobre minha, a minha fala habitual. Lembrando que os candidatos podem sempre olhar para apresentações anteriores, Open Day como esses anteriores, que estão disponíveis no YouTube. E eu acho que a Gisele tem um. um, um quer adicionar alguma coisa? Talvez sobre a grade, Gisele, bem rapidinho? Não, não, é só porque tem alguns candidatos que perguntam se eles já têm que aplicar para o mestrado com um pré-projeto. Não precisa, tá? É, a gente. À medida que vai tendo as aulas, vocês já vão escrevendo. E no sétimo trimestre tem um encontro com você, né, professor? Não, que é um não precisa nem ter uma orientação. linha de pesquisa definida. A pessoa é, pode estar precisa. em dúvida entre finanças e, e ciência dos dados aplicados à economia, ou, ou economia e finanças da, da energia, e decidir isso depois de um ano, não há problema. É, você pode fazer um mix de disciplinas obrigatórias e as eletivas de outra área. Então, você pode fazer finanças e pegar eletivas em ciência dos dados e escrever sobre isso. Não precisa ter um pré-projeto. É Eu acho isso. que ele é importante. Eu acho que era importante a gente ouvir um pouco o Rafael falar de ciência de dados aplicada à economia. Ele teve uma experiência bastante interessante, agora conduzindo, inclusive, um conjunto de seminários, tentando, para além do conhecimento, trazer experiências de profissionais que estão desenvolvendo novas habilidades e tudo se transformando. Eu acho que isso é uma coisa bastante interessante. A gente tem assistido isso na nossa profissão vários economistas agora se voltando para dados e depois acho que era super interessante também ouvi o Edson falar o Edson tem tido é, uma experiência interessante agora com saneamento está aí com vários programas e o Edson é um professor super é, super experiente e com uma competência reconhecida é, em governança finanças e tudo mais é, acho que essa combinação é muito importante, e mesmo que a gente ultrapasse aqui o tempo, é, acho que vale, Ricardo. Rafael. Ótimo, perfeito, Joíza. Eu vou é, aproveitar e falar um pouquinho aqui, tentando responder algumas perguntas da, dos, enfim, que as pessoas fizeram. Né? Eu acho que é, eu tenho, a EPGE já tem uma tradição muito forte, isso deve ser dito, né? desde a sua fundação, com a utilização de métodos. Econométricos, métodos estatísticos robustos, né? É uma tradição da escola, os cursos de estatística e econometria sempre foram, tradicionalmente são muito fortes. O que a gente tem feito é, na área aqui de data science, de Ciências ciência dos dados, é trazer algumas ferramentas novas que estão chegando, né? É, estão chegando, chegaram na. na a, estão chegando de maneira muito forte, não só em economia, mas em finanças, por exemplo. Então o um aluno aqui, ele é é, treinado tá? desde o início do curso a usar o R, a usar o Python a, e já se apropriando tá? das cadeiras é, de estatística e econometria que são tradicionalmente ofertadas na escola. Além disso, a gente tem ofertado também disciplinas de machine learning, é, de, disciplinas de deep learning, sempre com a preocupação muito grande de mostrar cases, mo é, aplicar é, essas técnicas em discussões que tenham aspectos econômicos relevantes, né? porque é, uma, é, uma, é um diferencial que a gente considera bastante importante da escola. Né? É, os alunos são treinados a pensar e a usar essas ferramentas sempre levando em consideração é, o mais alto grau de racionalidade econômica, a forma de um economista pensar, encarar problemas que têm uma série de, de questões que são tipicamente econômicas, né? como moral hazard. É, viés de seleção e por aí vai. A gente é, também está montando algumas disciplinas aqui para dar mais treinamento às pessoas a lidarem com esse novo conjunto de ferramentas de TI. Então, a gente tem a preocupação em aproximar os alunos tá? é, para discutir questões relacionadas a bancos de dados, processamento em nuvem, Big Data, porque é, a gente entende que o aluno tem que sair do mestrado profissional. Treinado, né? tem que se sentir confortável num ambiente de trabalho em que ele vai precisar colocar todos esses modelos em produção. Tá? É, tentando responder algumas perguntas, tá? é, eu entendo aqui que a ciência dos dados é, na verdade, uma grande ferramenta. Né? Algumas pessoas dizem que a estatística é a linguagem da ciência, eu entendo que isso faz bastante sentido, e a ciência dos dados está trazendo uma. Séries de novas ferramentas para serem aplicadas nas mais diferentes áreas é, do conhecimento humano. Então, a gente aplica ciência de dados em macroeconomia, em micro, em energia, em políticas públicas, como por exemplo, foi a é, pergunta que foi feita aqui em relação à educação. Tentando é, ser breve aqui, tá, eu só destacaria mais duas coisas. É, uma tá, fizeram perguntas aí em relação à avaliação. Eu, especificamente, nos meus cursos de ciência de dados, eu entendo que as pessoas, os alunos, aprendem muito realizando o trabalho. Então, eu, por exemplo, incentivo que os alunos tragam bases de dados desde o início, desde o primeiro trimestre, que seja do interesse é, pessoal de cada um deles. Pode ser interesse profissional, pode ser interesse de pesquisa, pode ser interesse é uma curiosidade, mas o fato é que as pessoas já têm um estímulo adicional a lidar com aquelas bases de dados e aprender e extrair informações a partir delas. Um outro aspecto que tem sido bastante bem sucedido no nosso curso tá, é que a gente tem feito uma série de é, aulas, uma série de encontros com profissionais destacados no mercado, tá? profissionais que se destacam tanto pelo lado empreendedor e foram capazes tá, de é, foram capazes de construir negócios que muitas vezes são baseados em dados e tecnologia. Fintech, por exemplo, negócios relacionados a crédito são muito dependentes de, é, de bases de dados, tá? Então, em uso correto dessas bases de dados, e a gente tem trazido também pessoas que usam do ponto de vista técnico ciências de dados como executivas e no altíssimo grau. Tá? É só destacar aqui, a gente tem alguns, eu tive alguns alunos, alguns alunos eu participei da orientação diretamente, que trabalharam com bases de dados relacionadas a assuntos como, por exemplo, uso de recursos públicos, usaram dados, a Fundação tem um convênio formal com o TCE, a gente teve oportunidade, TCE de São Paulo, nós tivemos a oportunidade de trabalhar com dados do TCE para ajudar no exercício de. Fiscalização das contas públicas. Eu tive um aluno que fez um trabalho, está virando um artigo agora, tá? no qual a gente avaliou, tenta avaliar a disposição, tenta estimar a disposição das pessoas a pagarem por água potável de alta qualidade. A gente usou o episódio da Geosmina para conseguir dados e avaliar o impacto, por exemplo, no preço na quantidade de água mineral vendida. É, no Rio de, na cidade do Rio de Janeiro, em Niterói. Então, tem uma série de possibilidades do uso de ciências de dados tá? é, que a gente considera. Eu, pelo menos, sou um grande suspeito para falar. Né? Eu considero uma das áreas mais interessantes e com maior potencial de crescimento, tá? de uso e de oportunidades de trabalho também para os economistas. Só para finalizar, a gente fica muito atento à, à demanda de habilidades, que é sugerida pelo mercado de trabalho, a gente tem, faz um esforço muito grande tá, para é, manter o curso, é, tanto do ponto de vista de economia, de conhecimento é, econômico, tá, quanto do ponto de vista de uso de tecnologia. Acabei me empolgando aqui, eu acho que era mais ou menos esse o recado, né? Excelente, Rafael. Eu vou pedir para o Edson falar uma palavrinha por um minuto e depois a Gisele fazer um fechamento. Talvez, Gisele, no seu, é, na sua explanação sobre as grades, mostrar que está disponível no nosso site, né? E talvez dê um, como exemplo, é, é, abrindo, se possível, a grade de finanças, que é a nossa grade talvez mais popular, por favor. Sim. Doutor Edson, the floor is yours. Boa noite. Bem, é, sem me alongar muito aqui, e até tomando, aproveito de uma pergunta que foi colocada aqui no, no, no chat: né? se, se a gente faz a conexão, enfim, é, particularmente na parte de infraestrutura, energia e tudo mais, com questões técnicas. A resposta é sim. E até porque. A gente tem uma tradição na escola de ser uma escola de engenheiros que fundaram uma escola de economia, basicamente. Né? E a gente vem, assim, a criação dessas linhas novas de infraestrutura, de energia e políticas públicas vem do, da inspiração do nosso centro de pesquisa aqui, que a juíza lidera. né e Porque a gente entende que infraestrutura é uma combinação de questões: então, economia, direito, engenharia, política pública, ciência de dados e tudo mais. Porque a gente constatou que faltava economia, né? De boa qualidade aqui no Brasil, né? A gente tem bons engenheiros que entendem de infra, bons advogados, e os economistas nem tanto, <laughs> antes a gente criar o nosso curso aqui novo. Então, acho que é a mensagem que eu queria deixar para vocês: e oportunidades não faltam. A juíza mencionou: a gente está olhando com muito cuidado além de energia e etc., telecom, transporte e tudo mais, né? PPPs em geral, o saneamento, né? E, enfim, Supremo deixou para amanhã o julgamento da, da questão aí da, da constitucionalidade, deve passar, né? a gente espera, e enfim, é uma seara de oportunidades para novos profissionais se destacarem e também para a gente ajudar aqui na formação aqui do país, enfim, um setor carente que a gente tem que investir muito ainda. Então, essa é a minha mensagem aqui rápida para vocês, está à disposição. Muito obrigado, doutor. Excelente. Vamos para a parte da grade, Gisele? Rapidinho? Sim. Só um minuto. É, nós falamos muito de energia, economia de energia, porque nós escolhemos esse tema. Toda vez que a gente faz uma live dessa, a gente pega uma das linhas de pesquisa e chama profissionais, pessoas que trabalham na área. Por isso que veio o Fulvio, o Ricardo. Tá? Mas nós temos seis linhas de pesquisa, tá? Só para deixar isso bem claro, tá bom? Vai lá, Gisele, mostra lá. Já conseguem ver? Sim. Tá, então a gente vai começar o curso agora em, no primeiro trimestre de 2022 na forma regular, conforme eu já falei, é presencial e sistema híbrido, tá? É, me perguntaram aqui no chat se uh, as aulas são todos os dias e se já tem dias definidos. A gente é, distribui, antes do, de cada trimestre, a grade trimestral de todas as aulas do, dos três meses, as, tanto as aulas quanto as monitorias. Tá? Então você já vai ter um schedule, uma agenda direitinha dos próximos três meses, do dia que você vai ter aula e do dia que você vai ter monitoria. Pode acontecer de ter alguma alteração, o professor ficou doente, não conseguiu via, é, a gente avisa os alunos, mas isso é esporádico, tá? É, bom, falando aqui da, da grade, o ciclo básico atende a cinco das seis linhas de pesquisa, tá? Por que cinco? Porque a economia e finanças de energia, é, ela tem um, uma grade própria, Embora ela, te, ela, ela, ela faça algumas disciplinas juntas, é, matemática junta, estatística, algumas é, aulas vão ser diferentes, porque, por exemplo, o professor de estatística, o Eduardo, ele, é, dá, ele, ele vai dar aula de estatística para todas as, as, as linhas, mas tem uma hora que ele vai dividir a turma de energia e as outras áreas, porque ele vai dar uma aplicabilidade só para a área de energia. Tá? E para finanças, ele dá uma aplicabilidade só para a área de finanças e economia. Então, no ciclo básico, a gente tem a matemática e a macro, que é dada do primeiro trimestre, e estatística e micro, economia, que é dada no segundo, e econometria é dada no terceiro. No terceiro, você já tem que saber qual linha você vai escolher, porque você vai fazer a primeira obrigatória da sua área. Que se for em finanças, por exemplo, você vai fazer investimentos. Com a professora Daniela, tá? Que é uma professora que trabalha no mercado financeiro. Ela é doutora aqui, economia, é, só que ela já está no mercado. Então, o, o outro diferencial da escola é esse também. A gente tem professores doutores que publicam e que trabalham no mercado. Então, ele vai trazer é, experiências é, novas do mercado e acadêmicas para vocês. É. Depois, no quarto trimestre, você já vai estar totalmente voltado para a linha de pesquisa, que seria para finanças, por exemplo, finanças corporativas e teoria das decisões financeiras. Mesma coisa, os professores Caio Augusto e o professor de teoria das decisões financeiras, Gustavo. O Gustavo é do, do Bacen, do Banco Central, o Caio é de um banco de investimentos. Então, são professores sempre da área. Tá? Aí, economia empresarial, a mesma coisa. Você vai fazer no terceiro trimestre econometria e a primeira obrigatória, que é a teoria dos jogos, tá? E depois as outras disciplinas. Se vocês quiserem olhar a emenda de cada disciplina dessa, vocês podem entrar aqui em cima do, do linkzinho da, do nome da disciplina que vocês conseguem ver tá? o, o que é a disciplina, a emenda, o que corresponde, né? o objetivo da disciplina a bibliografia. Aqui você consegue ver o currículo do professor, tá? E uh, aqui você consegue ver disciplinas eletivas. Tá? Você pode cursar esse rol de disciplinas eletivas como pode fazer disciplinas de outra área como eletiva. Você tem quatro disciplinas eletivas para fazer. Então, você pode escolher se você quiser fazer finanças... Você pode fazer finanças corporativas e mais uma eletiva no, no quarto trimestre. Então você pode escolher dentre esse rol aqui a que tiver aberta, aqui embaixo, geralmente a econometria aplicada, ou você pode escolher, por exemplo, uma disciplina de ciência de dados. Python ou Machine Learning, o que tiver aberto no momento. Entendeu? Ah, e também você tem a opção de assistir a aula como ouvinte. Ah, eu não quero fazer, eu não quero fazer prova, mas quero ter conhecimento da disciplina. Você também pode assistir como ouvinte. E quando você terminar a disciplina, se estiver dentro de dois anos de curso, você também pode assistir quantas disciplinas você quiser dentro desse período, tá? São dois anos de curso, é, em um ano e meio você faz as disciplinas, inclusive orientação e dissertação, e mais seis meses para você fazer a sua, o seu trabalho final e defender. É, acho que é só isso. Estou é, esperando é, mais perguntas de vocês. Vou responder aqui. E também qualquer coisa, só me passar e-mail. Ou eu, eu vou colocar aqui os nossos telefones no, no chat. E o meu e-mail pessoal e o meu e-mail da, da, da do mestrado. E qualquer problema, vocês podem... Eu vou olhar aqui. Não, não tem, aí, não tem mais... Coisas que não ficaram claras agora, né? Que vocês gostariam de ter perguntado, não lembraram não perguntar. A gente sempre pode fazer um zoom com vocês individualmente, tá? Quem, quem quiser conversar mais sobre o curso, tá? Eu estou disponível. Só falar com a Gisele, A gente faz, marca um zoom, um horário para conversar, tá bom? Tá. É, responder mais duas perguntinhas que o, o pessoal colocou aqui sobre o valor do investimento. Não existe bolsa, mas existe convênio. tá? Você pode dar uma olhadinha, ou então perguntar no meu e-mail é, quais são as empresas que fazem convênio com a FGV, que a gente tem, tem desconto, e existe possibilidade de reparcelamento também. Então, não, sou, não, não são só aquelas aqueles é, tipos de plano de pagamento, a gente pode refazer. Você pode pagar uma parte à vista e parcelar o resto em 48 parcelas. A gente pode fazer um refinanciamento. tá? Eu acho que é só isso. Acho que não tem mais nenhuma outra pergunta. É... Em relação à prova, a cada disciplina, cada professor tem um, um método de avaliação. O professor Rafael, por exemplo, de ciência dos dados, é, ele faz só apresentação de trabalhos. O professor Edson também faz apresentação de trabalhos, tem professor de matemática faz prova, então cada professor tem um, um método de avaliação. E as avaliações são, vão ser feitas online, né? as aulas que vão acontecer presencial, por enquanto. Então, acho que é isso, né? Ricardo, hum. tem mais alguma coisa? Não, falar? não, agradecer a presença de todos, agradecer a vocês, Gisele, pelo excelente trabalho. Nosso querido orientador, Obrigada. master Edson Daniel. Tereza, pela participação, e a Bia, que está aí no background ajudando a gente. Obrigado, Bia. Isso encerra o nosso Open Day. A Bia e o Vitor também estão tá respondendo aí. Também, o Vitor tá também eu. trabalha comigo aqui na, na, na coordenação. Obrigada, gente. Aí, boa Victor, noite. Boa noite para todos.